E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Pois é, gente, hoje eu vou mostrar pra vocês aqui a criação de pato. Tem um pessoal aí perguntando pelos patos, né? E tá aqui. Eu não tô chocando ovos, também não consegui ainda o pato macho, né? Aqui tá a pata branca cega, né? E então aqui, ó, os marrecos estão ali. Tem 5 ovos dela chocando, né? Ela tava chocando naquele ninho lá, mas o marreco não tava deixando ela ficar em cima dos ovos, quebrou o ovo também. E quando eu fui fazer ovoscopia, tinha muito embrião morto e tinha só 5 ovos que tava vivo ainda, né? Aí eu coloquei naquela galinha que eu mostrei aí no último vídeo. Então não botaram mais, ela não botou mais, até porque ela tava choca, né? Então vamos aguardar aí, ver o que é que vai acontecer com esses ovos que estão lá. Tem aqueles 3 marrequinhos, 2 são puro e 1 é mestiço, né, parreco. Eles, logo mais eu vou estar soltando eles aqui. Estou esperando só eles dar mais uma crescida, porque estão muito pequenos ainda. Quero que eles empenem mais para poder eu soltar eles aqui junto com os pais, né, junto com esses aqui, né. O casal de ganso também está ali, ó, estão nadando. Eles ainda não iniciou postura, não vi ovo deles por aqui também. Não é época, eu acho que não é temporada, né, de postura de ganso. Então aí, ó, os gansos, os marrecos estão muito feliz por aqui, né? É uma criação que a gente tem que ter paciência, porque demora bastante a postura, tanto os gansos como os marrecos, né? Aqui também tá os 2 marrequinhos, cabecinha verde. Eu nunca lembro o nome deles, né, da raça. Mas esses aqui também não iniciou postura ainda. Tava na muda. Estão enxugando a muda. No finalzinho da muda eles dois estão, ó. Vocês podem ver pelas asas deles aí que eles estão no finalzinho da muda. Estão muito bonitos de plumagem. A fêmea tá terminando a muda da asa, a asa branca. Tá ficando a asa branca muito bonita. E o macho já terminou a muda. Uma asa ali azul, né? O macho tem um rabo pulado, né, curvadinho. Interessante. E também não iniciou postura ainda esses dois aqui. Vamos ver se mais para frente eles iniciam postura. Não sei se é a temporada. Também é questão de paciência, né, com eles, para ver se a gente consegue tirar uma ninhada aí. Né, dos brancos lá eu já consegui. Nasceu 4, né? E morreu 1. Mas agora tá com 5 ovos lá chocando. Se eu tivesse colocado os ovos dela em alguma galinha ou na chocadeira, talvez tivesse aproveitado mais. Mas eu fui fazer o teste de chocar ela, né? Mas infelizmente não deu certo. Então, vamos aguardar aí. Eu tô muito na expectativa de postura de ovos dos gansos também, né? Do casal de ganso aí, das fêmeas. Olha quem tá fugindo pra cá, ó. Agora eu vou ter que ir ali e colocar elas pra lá. E os patos estão aqui, ó. Tem bastante pato. Pata na realidade, né? Tem as patas cinza, né, ó. Só não consegui mais nenhum macho. Tá bem difícil macho por aqui de pato. Não sei o porquê. Eu vi na feira antes de fechar aqui, que tá com quase um mês que fechou novamente, né? Abriu agora. E eu vou começar a andar nas feiras aí para ver se eu consigo achar um pato macho, de qualquer cor que seja. Porque eu tô precisando aqui de colocar um pato macho aqui para fecundar os ovos das patas, ó. Mas nesse momento elas não estão botando, ó. Tem muita pata cinza. Olha que bonita essa pata cinza, né, ó. Essa do pescoço é a mais novinha, do pescoço branco, né? Essa é a mais nova. Tem a mais velha que vai lá na frente, ó. E a pata preta ali, mestiça de pato do mato. Sempre falo dela, a mais velha que tem aqui. Essa pata aqui era uma pata cinza com branco. Tinha 2 dela. Uma se sumiu, não sei o que aconteceu. Se sumiu a outra pata dessa daqui. Nunca apareceu. Eu acho que ela voou e foi para algum lugar aí, algum vizinho, e ficou lá no lugar, né? Mas eu tenho bastante pata cinza ainda, tem. Vamos contar aqui, ver quantas patas cinza tem, ó. Eu tenho 2 aqui.
duas cinza com a cabeça branca e essa branca aí com algumas plumagens cinza, duas, né? É, aqui tem outra cinza, ó. A cabeça branca faz três, né? Cinza. Eu fiquei um pouco arrependido de ter vendido o pato macho cinza, porque eu não consegui mais um pato macho, infelizmente. Principalmente cinza, que é bem raro de se encontrar. Mas como eles também eram irmãos, né? É da mesma genética, eu quis dar um choque de sangue com outro pato, trazer um pato novo. Tava tentando ver se eu conseguia achar um pato branco ou cinza, mas bem difícil. Mas o que eu achar agora vai ser lucro, porque eu tô precisando pra fecundar aí, né? Sim, a gente contou, essa aqui veio de lá, era 4, e mais 3 aqui, ó, 7. 7 patas cinza, né? 1, 2, 3, 4, né, ó. E tem duas lá do outro lado, ó. 6 com aquela branca lá, 7, né? Branca meia cinzenta. Aí tem essa preta aqui da cabeça, da cabeça branca. Muito grande essa pata aí. Ela é bem grandona, ó. É, e tem a branca que é cega e a preta mestiça de, a preta lá mestiça de pato do mato. Eu queria muito achar um pato preto ou cinza ou branco, totalmente preto, né? Mas é bem raro de se encontrar. Mas é isso aí, vamos colocar aqui mais as galinhas para lá pro local delas, que as combatentes. Se a combatente de ovo azul tá botando, eu vou deitar, já deitei uns ovos, vou deitar mais ovos dela. E é isso aí, gente. Essa aqui tá sendo a criação de pato no momento. Não estão botando ovos. Olha a pata branca, como ela é grande. Essa pata branca é muito grande. Queria muito achar um pato macho branco. Mas vamos esperar, né? Mais pra frente com certeza vai dar certo. Ó, vou mostrar os marrecos mais de perto aqui. Muito bonito. Tem, os filhos dele estão ficando igual a eles. Eu não vejo a hora de soltar eles aqui pra ver o que, é que vai acontecer. Próximo vídeo aí dos patos, eu vou soltar eles aqui, né? Vamos lá ver mais. A água tá um pouco suja porque, assim, essa cor que eu tô trocando. Tava bem verde. E aí eu fiz, tô fazendo a troca, ó. Oxigenando aqui. Né? Esse tanque, muita gente me pergunta nos comentários como é feito esse tanque, né? Esse lago aqui. Esse lago eu fiz ele na terra, porque aqui é uma terra de barro. E dá pra, pra colocar água. E não, a água não vaza, né? Desce um pouquinho, mas depois que ela embreja, que a gente deixa aqui embrejar, depois que fica muito úmida, a fecha, né? E a água não some. Ela sai um pouco, porque eu faço a retirada, né? E é isso aí. Mas eu coloquei uns tilápias aí. Tem algumas tilápias aí pra fazer a oxigenação. Eu uso esse método aqui, ó. Né? Fica fazendo a oxigenação. E os ganso e os patos também nadando aí faz a oxigenação, né? É, pois é, gente. É um consórcio de pato com tilápia, mas é só pra, essas tilápias estão sendo só para consumo, porque elas reproduziram e quando reproduz, elas não desenvolvem, né? Então o meu plano mais para frente é fazer uma retirada dessa água desse lago, até porque eu tenho que fazer uma limpeza, né? E também tirar as tilápias todas e colocar um tilápia sexado, né? Que sexado eles não reproduz e tem um desenvolvimento melhor. Mais pra frente eu vou estar fazendo isso. Plantei aqui, gente, também uns pés de agaroba, ó. É, pegou só dois. Ó, esse aqui pegou, tá bem verde. É, eu vou ver se eu planto mais aqui, porque pra fazer sombra, né? Ficar que nem aquele ali, ó. Vou plantar mais uns ali no pé da cerca. Eu vou ter plantado já, mas eu tô esperando dar uma chuvinha melhor aqui pra mim plantar mais. Mas esse aqui pegou, tá bem verde, ó, e esse aqui também. É, quando crescer aqui vai fazer uma sombra muito boa. E eu quero plantar mais um bocado aqui, plantar nessas buracas aqui, ó. Eu plantei, mas não pegou, ó. Tá, vou plantar mais um aqui, outro ali. Vou plantar aqui, né? Então, é isso aí, gente. Aqui tá os patos, né? Ó, as patas cinza aqui, ó. Todas enquadradas aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É justamente 7 patas cinza. Tem as 3 pretas, as 2 do pescoço branco e a mestiça ali. E tem a branca lá, que no caso dá 11 patas fêmeas, né?
Então é isso aí, gente, ó. Muito bonita essas patas cinza. Eu segurei essa genética de pato cinza porque é bem difícil de se encontrar. Principalmente aqui na minha região, a gente vê muito pato preto. Assim, que nem essa pata aqui, ó. A gente vê muito pato assim, preto com a cabeça branca ou às vezes totalmente branca também se encontra, né? E vamos aguardar aí. Mais pra frente, assim que eu achar um pato, eu vou estar falando pra vocês, filmando aí, mostrando, soltando ele aqui. E também os marrecos. Assim que eles tiverem numa empenação melhor, eu vou estar fazendo a solta deles aqui, pra gente ver o que, é que vai acontecer, né? Pois é, gente, deixa aí a hashtag pato cinza pra eu saber que você veio até aqui, né? Dá aquele joinha aí, se inscreve no canal se você não for inscrito, e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.